aí, pessoal do canal Fabrício Mendes, beleza? É a chuva, pessoal, muita chuva aqui, viu? Olha os carneiros aperreados na chuva, olha. Pessoal, desde já eu quero agradecer a vocês que se inscreveram no nosso canal, né? Fazendo aí essa quantidade de 16 mil inscritos, né? Já passamos, estamos quase com 16 e 100, né? Fizemos os 16 ontem, né? Nós já estamos com quase 16 e 100. E agradeço a cada um de vocês que confiaram no nosso trabalho, acreditaram e se inscreveram aí pra estar nos ajudando. Olha a altura que tá esse capim, pessoal, olha. Tá grande, não tá? Vou mostrar pra vocês agora onde tá minhas ovelhas, né? Tem 4 ovelhas amarradas no mato, né? 4 ovelhas não, 3 ovelhas, que é as 3 ovelhas de ponta e uma marrã, né? Que é aquela borrega preta. A outra eu vendi, né? A outra lavradinha, postei aí no canal que era pra vender. Aí uma eu vendi e a outra eu tô com ela, a preta ainda. Agora eu vou fazer uma raçãozinha aqui pras ovelhas, pessoal. Uma tá já parindo e a outra já pariu, né? Que nem vocês sabem. Eu tô fazendo uma raçãozinha pra elas. Ué, que é farelo. Né? Farelo de milho e farelo de trigo. Né? Ué. Tá dando 1,5. Né? Farelo de milho e farelo de trigo. Agora tá colocando um milho. Né? Um milhozinho. Ué. Enquanto a gente vai fazendo essa ração aí, pessoal, vai deixando o joinha de vocês aí pra estar nos ajudando, beleza? Nos ajuda bastante. Ela estava amarrada ali, pessoal, mas eu decidi trazer pra cá e colocar ali num canto. Eu vou mostrar pra vocês onde elas estão, por conta da chuva. Eu não gosto de estar deixando os carneirinhos novos na chuva. Aqui colocando um pouco de sal, sal de cozinha mesmo, né? Aqui eu vou traçar e já já nós voltamos. Pronto, pessoal, já tracei. Aqui tem em torno aí de 1 kg de ração, né? E agora eu vou levar pra eles. Aqui é onde a ovelha que pariu tá dormindo, né, ó. Dorma aqui, fiz aquilo ali, ó, pra ela não passar pra lá. Ainda falta fazer limpeza aqui. O carrinho tá aqui. Vou encostar com esse tambor aí em cima, que eu ia buscar água ontem, mas a água faltou. Né? Aí não deu pra trazer água. Daqui a pouco eu tô tirando esse tambor pra ir buscar capim. Onde as ovelhas estão? Estão aqui no canto dos carneiros, pessoal. Fiz limpeza aqui no canto de roxinho. Enroxei e botei elas, né? Agora vou colocar uma raçãozinha aqui pra elas, né? Ó, essa roxa tá bem buchudona, né? Tá perto aí de fazer os 5 meses dela. Tá faltando, parece que é 3 ou 4 dias, uma coisa assim. E aí essa daqui é a parida, né? Esmagueceu que só, pessoal, por causa da chuva e sem comer direito, mas já tá começando a comer de novo. E aqui é o filhinho de rochedo. Filho de rochedo aí. Vou deixar elas comendo aqui agora e vou desamarrar esse tambor. E ainda sobrou um pouco de ração, não botei tudo, pra mais tarde quando eu chegar eu botar, né? Aí eu tô desamarrando esse tambor agora, né? E vou buscar capim. Olha só o tanto de coisa que tem pra gente fazer, pessoal, né? Quando eu chegar, tem que fazer limpeza no canto de Baiana e Goiânia. Fazer limpeza aqui onde elas estão, né? Que eu fiz a limpeza, mas elas vão sujar. Aí tem que fazer limpeza aqui de novo, né? Aí faço limpeza aqui, ó, que é onde a ovelha passou o dia ontem, a branca, né? Aí, primeiramente eu vou buscar o capim, né? Que nem eu falei, vou buscar o capim. Quando eu chegar, fazer limpeza naqueles cantos lá, que nem eu falei, né? Aí quando sair de lá, aí tem que fazer limpeza aqui, ó. Aí faz limpeza lá em cima. Nessas taubas tudinho, tem que raspar com isso aqui, ó. Mostrar pra vocês. Tem que raspar com isso aqui, ó. Raspa as taubas tudinho, varro, raspo, aí varro de novo, né? Aí limpa os coxos, né? Aí vem pra aqui, ó. Aí limpa ali, lava. Hoje a gente vai lavar, que tá chegando água, graças a Deus, lava. Aí depois de lá, vem pra aqui assim, aí vem varrendo de novo, pra juntar tudo e jogar. Quando a gente vinha terminar isso aí, agora são 9h29, quando a gente vinha terminar isso aí, é lá pra 12h30, 1 hora da tarde, né? Ainda vou buscar o capim, né? Vou tomar café agora, encangar os carneiros, desamarrar esse tambor e buscar o capim. Mas primeiramente vou deixar o vídeo editado, já pra postar pra vocês. Esse vídeo vai sair hoje mesmo, né? Sexta-feira hoje. Esse vídeo vai sair hoje mesmo, beleza? E é isso aí, pessoal. O vídeo de hoje, não vou fazer um vídeo muito comprido, porque, né,
Tem que correr contra o tempo aqui para fazer esse monte de coisa, beleza? Então, esse é o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. E amanhã nós tem mais. Valeu!